noite! Tá todo mundo louco? Tá todo mundo louco? Comprei um quilo de farinha. Meu nome é Silvio Brito, tô muito contente de estar aqui, viu, Thalita? Eduardo, olha, tô muito feliz. Wagner! O que que ele falou? Eduardo? Wagner, Eduardo Fernando. É um prazer estar aqui com você, com a Thalita. Eu sou muito amigo da família e fiz questão de vir aqui. Tô saindo de viagem agora para Aparecido do Norte, onde eu faço um show amanhã de manhã lá. Mas fiz questão de vir aqui e, assim, conversando com o pessoal aí, a Anitta chegou perto de mim e falou assim: você podia cantar uma música pra Thalita? Eu falei: não, sem acompanhamento mesmo. Vamos fazer de conta que todos vocês sejam um instrumento de uma grande orquestra. E eu escolhi uma música que eu gosto muito, que talvez não seja conhecida de vocês, mas essa música é muito bonita. Essa música, desde criança que eu conheço essa música. Então eu quero oferecer a todos vocês dois, com meus votos de muita felicidade, de muita paz, de muita harmonia, de tudo de bom sempre na vida de vocês, tá bom? Negão, chama o pessoal. Vamos, amor, que em nosso jardim a flor já desabrochou. Vamos seguir a estrada feliz que as mãos de Deus nos traçou. Que a mão de Deus nos traçou. O luar virá depois iluminar nós dois. Nós dois e mais ninguém. O teu sono velarei, teus olhos beijarei, para sonhar também. Felicidade, muito bom, tudo bom. Esteja sempre com Deus. Goi!